E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Chermont, aqui é o curso de guitarra online. Eu vou reprisar um vídeo aqui que eu postei no dia 1º de janeiro, que é sobre planejamento de estudos para 2017. Então, para quem não viu, né, eu estou reprisando esse vídeo e façam o seu planejamento. Não adianta não seguir aquilo que foi planejado. Então, vamos lá, gente, manda bala aí. Então, dá uma olhada no vídeo para vocês verem também como foi que começou o ano e a evolução aqui do canal também. Beleza, gente? Um abraço e até mais. Acorda que chegou 2017. Vamos planejar o ano? Oi, eu sou Daniel Sherman e este é o Guitarra para Todos de 2017. O primeiro Guitarra para Todos de 2017 de hoje. E aí, gente, beleza? Vamos começar o ano aí estudando, não deixando a peteca cair, né? Já começa com vontade aí. Eu tô com sono, né? E enfim. O ano começou. Então vamos lá. Eu pensei, cara, como começar o ano bacana? Vou planejar mês a mês aí pra galera do Guitarra para Todos. Por quê? Muita gente tem dúvida em relação a isso. E como estudar? O que estudar? Né? Partir de onde? Como organizar meus estudos? Primeiro ponto é o seguinte: o estudo da guitarra é interminável, né? Vocês já viram aí que eu falei sobre como toca, como tocar rock em poucos passos e tal, né? E aí eu mostrei até a miniatura do vídeo é eu mostrando todo esse material aqui, né? Que está aqui embaixo, né? Ou seja, é muita coisa para estudar. Mas a maioria das pessoas que estudam guitarra normalmente não tem a possibilidade de ter um professor. Então, eu criei exatamente o Guitarra para Todos para ajudar, para dar dicas aqui, e agora estão sendo dicas diárias, né? E é o seguinte, esse conteúdo que eu separei aqui não é completo ainda, hein? Lembra que sempre vai ter, quando tu estuda uma coisa em música, lembra que aquela coisa pode se transformar em outra coisa, e essa outra coisa pode se transformar em outra coisa, ou seja, vai ramificando, ramificando, ramificando. Mas se tu queres aprofundar realmente teus conhecimentos, esse aqui é um conteúdo para estudar durante um ano inteiro, né? Esmiuçadamente, né? É o que vai te ajudar realmente a compreender a base da guitarra. Então, quando a gente vê uma construção, o que que a gente vê primeiro? A gente vê, por exemplo, construção de prédio. A gente vê que os caras limpam o terreno e tudo e tal, e aí vem aquelas máquinas enormes e vão cavando buracos profundos. Cava, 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 vai enfiando lá a estaca lá no fundo e pá, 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 pá. Por quê? Porque ele precisa de fundamento, ele precisa ter base para aguentar todas aquelas toneladas de concreto e de ferro, e depois as pessoas ali dentro, as coisas todas. Tudo isso é medido. Né? E através dessa aferição, digamos assim, dessa medida que é feita, eles produzem uma base para aguentar toda aquela estrutura. Ou seja, se tu queres tocar bem de verdade, cara, essa aqui é a base, é a estrutura para entender o geralzão da guitarra, é o que vai segurar a onda. Sem isso daqui, não segura a onda. Com isso daqui, segura a onda. Então, eu separei mês a mês. É a segunda tentativa de gravação desse vídeo, né? Então, vocês sabem que eu não gosto de esconder nada de ninguém. Então, assim, eu tô gravando pela segunda vez porque a primeira vez eu tava fazendo um por um, né? Tava mostrando no braço e tal, só que o vídeo ficou enorme. Aí eu falei, não, peraí, uma coisa aqui tem que ser objetivo. Então é o seguinte, em janeiro, né, eu vou falar aqui muito rapidamente de cada um e dar algumas dicas de como estudar. Ó, já estamos aí quase 4 minutos falando. E não dá para perder tempo, né? Então é o seguinte, em janeiro tu vais conhecer o braço. Pega e aprende as 12 notas no braço. Na hora que eu pedir um Mi bemol, tem que rolar Mi bemol em qualquer lugar, ó. Já tem que rolar, já tem que rolar, rolar, rola tudo. Entendeu? Tem que ser rápido o negócio, não pode demorar. Então tu vai passar um mês inteiro só conhecendo o braço, nota por nota. Fevereiro, tu vais aprender os acordes no Caged. Acordes maiores e menores. Então tu vai fazer a coisa funcionar rápido. Pô, faz pra mim o Mi bemol no Caged. Não, já falei do Mi bemol nas notas. Vamos falar do Sol bemol. Do Sol bemol, isso. Então tem que rolar rápido. Faz do Lá menor. Então tem que rolar rápido, ó. Tem que ser automático, não pode demorar. Então tu vai passar o mês de fevereiro inteirinho só estudando Caged maior e menor. Dos acordes. Em março, tu vais pegar a escala maior no Caged, as 12 tonalidades no Caged. Na hora que eu pedir a escala de Si bemol, já tem que rolar rápido.
em qualquer desenho. Faz pra mim no modelo de ré. Então tu vai pegar o si bemol aqui, ó. E já foi, ó. Saiu meio errado aqui. O dedo tá esquentando ainda. Calma lá. Acabei de acordar. Então é o seguinte. Tu vai pegar a escala maior no Caged nas 12 tonalidades. Seja ela qual for, o desenho que for, já tem que rolar. Em abril, tu vais pegar a escala pentatônica maior no Caged. Como é que tu vais definir isso daí? Lembrem, aqui no estudo da escala, sempre começa da tônica e termina na tônica. Então, escala pentatônica maior no Caged. Aí o cara pede, faz pra mim a escala de Lá bemol maior, né? Da escala pentatônica de Lá bemol. Então, tu já vais aqui, ó. Começa da tônica e termina na tônica, ó. Sempre, em qualquer desenho, tem que rolar. Depois, a escala pentatônica menor no Caged. Então tu vais pegar, são os mesmos desenhos, obviamente, quem já estudou isso já sabe, porém começa de outro ponto. Então tu vai fazer, por exemplo, a escala de si bemol menor, a pentatônica de si bemol menor. Então começa da tônica, para dar a sensação de estar fazendo realmente a escala que está sendo pedida, né? Então tu vai começar aqui, ó, seja o desenho que for, tem que começar da tônica e terminar na tônica. Então tu já passaste abril e maio, né, estudando escala pentatônica maior e menor. Em junho, tu vais passar a estudar o campo harmônico maior no Caged, seja qual for a tonalidade. Então, tu vais passar um mês aí pegando, por exemplo, campo harmônico de Fá sustenido ou Sol bemol. Então, tu vai lá. Aí, tu vai fazer no Caged, ó. Ó. Opa, desculpa. Opa, quase que eu espirrei. E aqui, tu vai fazer... Já fiz aqui no primeiro modelo. Depois tu vai pro segundo modelo, ó. Pá, Fá sustenido maior, né? É, depois onde é que eu tô? Me perdi. Pá, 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 pá. Aqui, ó. Pá, pá, pá. Eu tô aqui, ó. Pá, pá. Errei. Tá. Aí depois tu vai pra cá. Pá, onde é que eu tô? Pá, pá, pá. Aí depois eu vou pra onde é que eu tô? Aqui. E já foi. Viu? Peguei um desenho bem... uma tonalidade que a gente nem usa quase pra tocar. Fá sustenido ou Sol bemol. Mas eu tenho que saber isso daqui, ó. Automático, né? O que mais? Onde é que eu tô? Em junho, então, foi campo harmônico maior no Caged. Julho. Eu tenho que... Agora a gente vai passar a estudar tríade maior no braço inteiro. Então tu vai te pegar... Pode estudar por bloco, pode estudar arpejo. E o detalhe legal desse estudo aqui... Que todas as técnicas vão estar envolvidas. Eu quero estudar sweep pick agora aqui para a tríade maior no braço inteiro. Pô, já estudei aqui por, né, do grupo de 3 em 3 cordas. Pá, onde é que eu tô? Pá, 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 pá. Aqui eu fiz a tríade maior de ré. Aí eu quero estudar agora o arpejo disso aqui. Com sweep pick. Então eu vou... Tá sacando? Ou quero estudar como o acorde mesmo. Então eu vou... Aqui foi julho pra tríade maior. Agosto pra tríade menor, mesmo esqueminha, ó. Quero trabalhar arpejo, quero trabalhar sweep, enfim, tudo que eu quiser. Por exemplo, salto de corda também. Eu posso começar da primeira, ó. Primeira, terceira, segunda. Impressionante como de manhã a gente não consegue tocar com todo o gás, né? Fui pra tríade agora aumentada em setembro. Faço o mesmo esqueminha, por exemplo, dó aumentado. Aí trabalho no braço inteiro, do mesmo esquema, trabalhando um monte de coisinha. Em outubro a tríade diminuta, que assusta todo mundo. Vou pegar aqui a tríade de ré diminuto, ó. E treino, aqui eu tô treinando com arpejo, mas posso trabalhar em bloco. Opa, desculpa, errei. Ah. Ok, passei, deixa eu ver quanto tempo eu tenho, ó, 9 minutos aí. Outubro já passou, cheguei em novembro. Estudar no braço os intervalos, então entender, pera aí, aqui é tônica. Qual é o intervalo de segunda menor em relação a essa tônica aqui? Qual é o intervalo de terça maior para essa tônica aqui? Intervalo
intervalo de sexta. Por exemplo, aqui, ó, intervalo de sexta. Sexta maior, sexta menor. De sétima menor. Sétima maior. Oitava. De quinta. De quinta bemol. Ou quarta aumentada. De quarta justa. De terça. Terça menor. De nona ou de segunda maior. Ou de segunda menor. Uníssono. Trabalhei os intervalos no braço inteiro. Em dezembro, aqui ficou apertadinho. Tocar duas músicas difíceis. Escolhe duas músicas difíceis para tocar. Se ficar muito difícil duas, toca pelo menos uma música difícil. Então, em dezembro, tu tens que te coroar tocando uma música difícil. Se música difícil para ti é tocar Paranoid, toca. Se música difícil para ti é tocar Wave, do Tom Jobim, toca. Coloca esse desafio para ti. Por quê? Porque os acordes estão todos aí, as partituras, as cifras, os desenhos dos acordes de qualquer música, tá tudo aí na internet. Então pesquisa, escolhe uma música, pô, essa música pra mim é difícil aqui. Eu quero chegar lá em dezembro tocando essa música. Ou seja, ó, planejar-te o mês a mês, tu vais trabalhar com muita paciência cada um desses pontos nesse mês. Isso não significa que tu vai deixar as outras coisas. Tá? Esse aqui vai, assim, aponta objetivos para o teu mês. E é isso que eu fiz aqui. Eu apontei os principais objetivos. Se eu chegar em dezembro sabendo tudo isso daqui, eu não preciso tocar com velocidade, sabe? Entenda uma coisa. Eu acho que existe essa ditadura da velocidade no meio dos guitarristas. Então, assim, ai, porque ele não toca rápido essas coisas, não sei o quê. Significa que o cara toca mal? Não. Porque assim, a gente não vai, na prática, gente, vamos falar bem a verdade. A gente vai utilizar tudo isso, tudo isso sempre? Não. Não vai. Então tu vais pegar um repertório que tu vais criar pra ti, ou um repertório que tu já toca ou na tua igreja, ou na tua banda de garagem, ou na tua banda que toca em barzinho, enfim. Ou no teu repertório pessoal de músicas que tu compôs. Tu vais usar exatamente tudo isso aqui? Não. Mas tu tens que ter o conhecimento geral. Né? Então tu pode pegar, fazer, por exemplo, o campo harmônico maior no cajete, mas tu não precisa fazer um ré menor assim, ó, o tempo inteiro. Não vai tocar assim o tempo inteiro, porque é chato de tocar. Né? Eu odeio fazer esse desenho aqui, tá? Mas eu tenho que conhecer, por exemplo, tríade diminuta. Tríade diminuta a gente não usa quase, né? É muito raro. A gente usa, mas não tanto. Então, por exemplo, existem desenhos que eu posso memorizar. Peraí, eu vou pegar, eu já sei, por exemplo, tríade de ré diminuto. Vou pegar outra tonalidade, vai, de fá diminuto, por exemplo, ó, tá aqui, ó. Se eu sei, pelo menos, os desenhinhos, depois eu vou trabalhar no meu arranjo ou no arranjo da música. Então, por exemplo, então aqui, ó. Aí tu vai trabalhando, vai trabalhando, vai trabalhando. O importante é saber. Na hora que perguntar, fala, peraí. Ah, tá, vou pegar, vou fazer esse desenho aqui. Aí tu dá uma treinada nesse desenho. Mas por que que vai estar na tua mão? Porque tu vais passar um mês inteiro trabalhando só um ponto. Então seja específico no teu estudo. Não adianta ficar dando volta e mais volta e mais volta e mais volta, porque não vai te levar a lugar nenhum. Então, aqui eu separei exatamente um tópico por mês para dar certo, que é para coisa adentrar aqui, ó, ficar na ponta do dedo, como falava o professor Aquiles Faneco. Deixa a coisa na ponta do dedo. É isso que vai te fazer tocar bem. A técnica vai vir junto, porque tu vais ter que palhetar sempre, tu vais ter que dedilhar, tu vais ter que arpejar. Uma hora ou outra, em qualquer lugar desse aqui, tu vais aplicar técnicas. Não tem jeito. Então tu tá estudando a pentatônica, na hora que tu vais pegar uma backing track, por exemplo, para estudar a pentatônica maior, tu vais querer fazer um bend aqui, outro acolá e tal. E aí tu vais afinando o bend, vai melhorando a questão da palhetada, tirando harmônico com a palheta. Enfim, percebe que a técnica vem junto com esse estudo aqui. Então tem muita gente que separa, ah, vou estudar só técnica e tal. Cara, mas pra mim funciona, sabe como? Estudar técnica com harmonia, ou seja, estudar técnica com tudo que eu preciso pra tocar. Aí funciona bem. Bom, gente, esse vídeo já ficou um pouquinho mais longo do que eu costumo fazer, mas eu acredito que seguindo esse planejamento para 2017, vai chegar em dezembro de 2018, a coisa vai estar de outro jeito na tua mão. Tá com dificuldade de entender isso daqui? Cara, vamos marcar uma aula aí,
que eu vou te passando os passo a passo de tudo isso daqui e a coisa vai funcionar. Muita gente está me perguntando dos cursos, né? De pô, Daniel, não tem curso, tá? O Azielzinho tem um monte de curso lá, por que tu não tem? Não sei o quê. Tô criando, né? E agora em 2017 eu vou gravar vários cursos aí, disponibilizar para vocês. Então fiquem de olho aqui no canal que eu vou passar isso daí. Mas eu gosto de dar aula, eu gosto de ensinar, eu gosto de ver o aluno tocar. Então por isso que eu não pretendo parar de dar aula via Skype. Muita gente está parando de dar aula via Skype. Por quê? Porque toma tempo, porque o teu dia fica menor. Então é uma hora dedicada só ali. E eu, por exemplo, quem é meu aluno sabe. Eu dou o conteúdo é uma hora, né? A aula uma hora. Mas às vezes eu passo, às vezes eu dou uma hora e meia de aula e enfim, porque eu sou assim, eu gosto de ensinar, eu gosto de ver o aluno crescer. Então é isso daí, gente. O vídeo já ficou muito grande. Vou terminar por aqui. Feliz 2017 aí, todos esses papos aí que todo mundo gosta de falar. E eu desejo realmente todos esses papos que todo mundo fala para todo mundo. Desejo em triplo, em quádruplo, em quíntuplo, seja que vocês sejam muito felizes em 2017, que as coisas caminhem muito bem. E vamos lá, vamos adiante. Guitarra para todos, Daniel Sherman, um abraço e até amanhã, porque amanhã tem vídeo.